Pessoal, vamos falar sobre o caso da jornalista canadense Lisa Laflamme, que resolveu deixar o cabelo grisalho, foi demitida do canal de televisão e agora está causando um escândalo no Canadá, hein? Sejam bem-vindos à nova moda de identidade agora. Não pode criticar gente grisalha. Essa notícia foi sugerida por James Payne, Eder Senna e várias outras pessoas. Obrigado aí o pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo, se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, vocês sabem, eu como um grisalho aqui, eu sei muito bem que é, é um fato que envelhece a pessoa. Você deixar cabelo grisalho, meu amigo, ou barba grisalha, você fica mais velho. Não tem essa não, associação imediata, lamento informar a todos vocês. Agora, dito isso, eu acho que é uma escolha pessoal, Ninguém, nem todo mundo está se importando tanto assim com parecer mais, jo mais jovem, né, mais novinho e coisa e tal. E esse foi o caso dessa jornalista que Lisa Laflamme, é uma, uma apresentadora do canal CTV National News, uma apresentadora muito conhecida, 35 anos de serviço. Essa aqui é a foto dela a ainda com cabelo pintado. Ela já devia pintar o cabelo há bastante tempo, é muito normal mulheres nessa idade é, pintarem os cabelos. Né? E ela resolveu então acabar com pintura e adotar. Uh, uh, cabelo grisalho. E isso não tem nada de errado, evidentemente não tem nada de errado isso, mas ela acabou sendo demitida da televisão logo logo depois disso. Diz a, a emissora que não teve nada a ver com os cabelos grisalhos dela, que realmente foi uma reestruturação e coisa e tal, e aí eu não vou saber dizer para você se foi por causa do cabelo ou não foi por causa do cabelo. O fato é que isso causou um furor lá no Canadá, o pessoal criticando a emissora por ter demitido ela só porque ela tava com cabelos grisalhos, né? E daí a gente vai entrar naquela eterna discussão de ai meu Deus, será que realmente esse tipo de assunto é uma coisa tão importante assim? Olha só, a mulher não é pobre, não, tá, gente? Vocês estão achando que ela foi assim? Ai, tadinha, foi demitida, não sei o que ela A mulher é, é um William Bonner da vida, pô, né? Ou seja, tem dinheiro, não é. Não, não, não tá passando necessidade, propriamente, né? É, mas beleza, é, criticaram as pessoas por. Ela, ela falou que foi demitida, que se sentiu muito mal, que não gostaria disso, e não sei o que lá. E aí várias marcas de produtos canadenses resolveram fazer apoio a ela, né? Então, por exemplo, a Wendy's, que é uma loja de hambúrguer lá, resolveu entrar no, na jogada, né? Não, vamos vamos fazer. É, uma estrela é uma estrela, independente da cor do cabelo. E aí fez o símbolozinho da Wendy's com o um cabelo grisalho, e coisa e tal. É muito, muito boa tentativa o mas se você realmente só sabe vender sanduíche, no final das contas, o fato é que não tem jeito. Pessoas com cabelo grisalho ficam parecendo mais velhas do que são. O certamente tem aparência mais velha do que se mantiverem o cabelo pintado e coisa e tal. Você não, acho que não tem nada de errado. Ninguém é menos pessoa por parecer mais velho ou não mas é aquele negócio, né? Outra coisa que eu acho também que é uma ilusão o pessoal falar é que tipo assim, ah não, beleza não deve ser critério para nada. Pô, para com isso, gente. É lógico que para quem apresenta televisão é importante você falar bem, é importante você se portar bem. Tem todo um conjunto de é, de requisitos, de, de características. De uma pessoa que faz ela apresentar bem um jornal. Agora, não tenha dúvida, a beleza é um desses requisitos. Uma das coisas que faz diferença para um bom apresentador é ele ter uma boa aparência. Enfim, é... <laughs> o fato é esse, está é, né, na, na regra do negócio. De novo, não sei, a emissora disse que não demitiu ela por causa disso que demitiu por outros assuntos, já estava planejando uma renovação e coisa e tal. Mas né, se foi por isso, é direito da empresa. A empresa não é obrigado a aceitar sequer as escolhas pessoais dos funcionários. Os funcionários têm direito de fazer suas escolhas pessoais? Evidentemente que tem. Todo mundo tem o direito de fazer as suas escolhas. A empresa não é obrigada a manter o funcionário uh, uh, nessa situação. E veja, uh, não, se, não se trata de quebra de contrato. A emissora, ela pagou todos os direitos, tudo que tinha combinado no contrato com ela, ela pagou. Toda empresa tem o direito de demitir todo funcionário. Isso é, isso é verdade até na lei atual. Enfim, a Dove também fez uma brincadeirinha aqui: Dove is going gray, né? A Dove está ficando cinza e coisa e tal. Um monte de marca de produto entrou no negócio lá, tendo uma comoção social, porque a, a mulher foi demitida lá, né? E é aquele negócio. Eu acho que cabelo cinza é, uma, é um motivo para demitir alguém ou não do jornal? Eu não sei, eu não, não tenho jornal, eu, não, eu nunca tive que gerenciar esse tipo de coisa, eu não sei qual que é. As pressões que você tem ali em termos de, de audiência, por conta da pessoa ser grisalha ou não. Se grisalho tem desvantagem nesse troço, meu amigo, eu tô ferrado porque ele é só minha barba que não tem jeito. só que dá para pintar barba? Dá para pintar barba? Eu não sei, nunca, nunca corri atrás de saber disso. Mas enfim, o fato é esse. Eu acho uma besteira danada, eu acho uma perda de tempo danada, eu acho uma hipocrisia dessas marcas de querer entrar na onda de. Não, nós apoiamos apresentador. por para com isso, né? Tá, tá, tá cara que é um truquezinho barato pra aparecer a marca em mais vezes, aparecer como um boazinha, mesmo, faz a mesma coisa com LGBT no, no meio do mês do orgulho gay, não sei o que lá. Você acha que marca realmente se interessa? para isso se interessa por nada, eles usam esses troços só para fazer mesmo, para ganhar é, simpatia. De jovem bobo, né? Enfim, é isso aí. <laughs> Olha o tipo de problema que o pessoal tá arrumando, hein? Que coisa! É. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.